Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Lorong Diak Maluk Sira konten di Tebes hau Yersika Santri ohing lorong beda ham Maluk Maluk Sira iha programa veto iha karira. I espera kata kusi programa idane na fatin pomotiva saum ba Maluk veto potensial sira atu nune bele motiva ang atu sai diak ditang. Tangne na fatin ang kompanya hau. Sensa. Diak. Moris no dar veto la significa moris nebe na kono limitasaun. Mai be no dar feto ita i oportunidade oi nebe ita nik bito. Seu en hira ita i habilidade ke ta moe no tauk atu alcansa. Koko suka ita nik bit ho di bato i ha ita ni mehi. Em hotu i ha ni mehi nebe lahanesa. Depende ba pessoal i didak ni prosesu atu bato i ha ni mehi. Maria de Jesus Sarmento, feto ida nebe brani, atu hasoru desafio saidadet iha ni Moris. Bania, buat hotu ni hare hanesang oportunidade. Tambani, ni hetang confiança horikar pasta ba kargu hanesang komisaria iha komisão da função pública. Hanesang feto ida nebe ni tenke esforço atu implementa ni ang ho personalidade rua hanesang feto carreira ni ia responsabilidade profissionalismo iha ni serviço fati. Não nudar casada ni ia responsabilidade nudar fé no inan ia uma kain. Mai be, buat sirane la sai questão atu ni suspira. Tambania considera sa sukat bani Moris mak haksolok no responsabilidade ba Moris. Diak ba Maluk veto potensial sira, agora de daun hawa mutu ko veto potensial ida, nebe mai ho experiencia Moris, nebe hau fiar kata, husi experiencia dane bele fahe motivasau ba ita hutu iha lorong pemandik idane. Hakara hatene kelian liutang semania, agora de daun hawa mutu ko senyora Maria de Jesus Sarmento. Bele hatene agora de daun posisau nudar. Hau nudar komisaria ba mandato da tolok iha komisão função pública Timor Leste. Maluk sira agora de daung hau mutu kona ho senyora Maria. Bele describe ituang kona ba familia ka kari wang ba wang hira. Mose iha familia larang ni iha mau aling hira. Si. Hau iha mau ida. Hau segunda filha ho alin feto na inhata. Nebe ami feto na Lima, mane ida. Oke dia. Bele kontomos kona ba senyora nya studu ka hahu si ensino basiku to iha ensino superior ka nivel nebe universitario nebe asita. Dia. Au nia ensino basiku hahu hahu hau mori si hane ya maskarenyas ne balidi ne entau hau nia skola iha balidi balidi e ulu ki ha tempo 1970 nian mai ne agora ita la hareo na iha ba ulu ki ha edificio da ba madre sira ne lar ba madre sira entau iha no ba iha skola ne be mak agora da dau sai di sai universidade católica iha no ba mak hau hahu hau nia ensino básico. Hau começo a primeira to a segunda classe. Mai be como hau ni mai ho hau ni tia sira serviço ba iha madre sira. Halo costura, aprende costura. Então iha momento na ba madre sira russo. Ba hau ni mai atu hata mami ba iha colégio. Então hau ho segunda ba terceira classe hau iha na colégio o sul. Oh, Rai Malir, Indok, iha colégio da Nara, colégio de Oscar Ruas. Colégio de Oscar Ruas, né? Madre Canunciana Sira Maquia Nabá. E momento Nabá, a escola, a minha escola básica é Nabá. Mas bem, infelizmente, a La Bela Ramata. La Bela Ramata também golpe 75,
na be mak hatene kata ka moso na partido si hay tani rain ho hanoin kata ko insa itabele mayona ho itani politika to bele hanoin ato halo itani rain sa independencia entang ha momento no bai ha golpe madre sira moso halai hoto sim então rai hela ami bai ha minha família tambahau iha familia iha osu nebe makuluk ema dihan liurai iha tempo na ba então madre entrega hela hau ho hau ni aling na in rua ami na in tolu entrega hela ami iha osu depois ti dane hau maiona iha quando invasão iha tempo Indonesia invasão tama e então ami tem que Rusioso mai cidade né mai buka fatin na bebel moris dia kitua então ami começa la unine kusi ailaran ser né pois ami mai toja Vila Baucau aí a Baucau e depois de 75 cidade mai be 76 ansa né começa a escola padre Ciro começa logo que falou na escola então ami Ciro na bema que a escola ensino básico cidade Romata Ami koko ato bahasoro fale padre e depois bela escola fila fale, sim. Nebe ha escola hane quarta classe hana ba. Mai be ami ha perseguição husi tropas Indonesia. Nebe ma ka hakara ka tulori ami na tolu hao hane alin, porque hane mau ihe te Portugal, hane pai lori te ba Portugal. Mai be hao hane alin sira hane bapa sira hakara ka tulori ami ba Indonesia. Então ami começa a subaran tal, buat ser nehoto. Então o momento né quando barcaça ida, momento né transportes terrestres se dá o iha. Então iha barcaça ida mai dili. Então how to ir hani primo ida. How subar de tu si hani mai masalah tene. How senta nessa na hakara katu lao sai narsa tu buka mores eh. Tamba ita mores e tempo susar nelaran. Então, hau nudar bimbo, tambah ni mau hetu Portugal, então hau sente kata hau oinsa hakara katu buka morisida. Então, hau rona tambah ni tiang he dili, né, ma hau diang bahan main, diang main hau lau se situa. Né, hau tuir hau ni primo, sai barkasa primeiro mai he dili, usi bau kau mai he dili. Ni senhora mesak de. Né, hau mesak de. Família sira. Família lai, hau mai hau ni primo ida, kebetulan hau ni main mai he dili, hau ni tiang bot ni wan mane. Sim, né? Bem, hau tuir nia, ami mai dili. Mai dili, pronto. Hau buka, mas que sei que kuan. Sim, mai buka bem, maneira. Iha responsabilidade bahu ni familia, bahu ni alin sira. Então, iha restaurante da loki iha taibesi. E momento na bahu koko hakara ke bahu serviço ho de escola. Tamba sekarik, osan ituan ba transporte ou ba necessidade familia. Então, eu começo a serviço em restaurante, né? Nessa praia, né? Sim. Nessa... desculpa, eu interrompo isso. Sim. Quero dizer que tem tempo na ba mãe que eu serviço, né? E essa tinang, mãe em tinang hira? Eu, idade? Mais ou menos, eu fui 15 anos. Eu vou na serviço? Sim, 15 anos, eu vou na serviço. Tamba harei bahan mãe mesa, então eu tenho que serviço, de harei na aliança. Então, o serviço restaurante, o de escola e externato São José. Momento nené e o externato São José. E o externato São José e depois uma reunia SMP, que né, ensino. Né, Paulus começa loque. Paulus loque ba ano primeiro. A minha escola né cedida em Hello Robebac. Mas bem pronto, a escola renova depois de SMP. Tambah karek hau serviço, hau responsabilidade. Momento na bamos iha 15 anos, ba 16 anos. Então, iha namorado. Yeah. Sim, iha namorado, então tem que fortena na ba família, tamba ulo, a minha tempo. Quando a tu namora, e tani naman tem que hatene lá, ya. Quando lá hatene, tala vela namora. Sim, tamba ida nema tem que fortena ba mãe, sira, ou tia, sira, kata, agora da down e rema aí da gosta hal não sei o que mais pronto então eu tenho que lori mais uma para minha família bela conhece depois de conhece mas eu continuo na escola mas bem infelizmente eu lá bela ramata na escola e eu tenho que formar minha família
Sim. E eu formo a minha família no momento em 17 anos. Então, a mãe remata o ensino básico dela. Ela diangkata ka 9 ano. Sim. Diak maluk sira, kita hadok ang lay, depois de publicidade dane, hau se dadalia klien litang, hamu tuko senyora Maria Jesus Sarmento, kona ba senyora nye pojisang. Diak ba maluk kata potensial sira, ohing ita dadalia ona ho senyora Maria Jesus Sarmento, kona ba nye mishkidu, iya gora hau tarak dine klien litang kona ba nye karira profesional. Para senhor bele conta experiência a serviço do Saidemo. Dia, ao noi, ao experiência a carreira profissional. Ao serviço há 18 anos, e há tempo Indonésia. E a minha experiência total é tempo Indonésia 17 anos. E agora da dão e tenho raidova ainda né, e tenho independência 20 anos. A moto 37 anos de trabalho, serviço, sim. Escola ali, né? Sim, sim. Né? Sim. Não, não sei o que dá, mas não estava na administração pública. E o serviço na sim. E a administração pública, a Indonésia, no tempo, ao serviço e notariado. Sim, agora cara que tá bolo de ambe conservatório e notariado. E o Ministério de Justiça ninha. Sim. Né, ita halo certidão, produz certidão batismo, certidão de casamento, no certidão de óbito. Né, ma ka minha carreira primeira e na barra minha serviço e na barra. E momento na barra e ona 1997, retano na FIER, bele caíram na equipa de trabalho ida e tempo Indonésia bolo de ane unit, neve a mim começa organiza colegas ir ralo serviço, ho experiência ser né, mas reita ne tempo com a, na fatem baseia a experiência neve macau ira serviço notariado e momento ne ha ho humas ir notariado. Sim, eu é notariado, mas bem no momento da Nabá, o nível da Kiklos, e eu a família na bem Macbot, no Anser Masbarak, então, eu sinto que eu tenho salário, né, lá bele, sustenta a minha família. Então, eu tenho que buscar serviço da Diaclio, e no momento na Nabá, Ministério das Finanças, loca vagas, então, eu aplica, eu apply, e depois, eu bele liu na Nabá. Então, ao serviço e ao Ministério das Finanças, 9 anos e tal, quase 10 anos. Depois de o Ministério das Finanças, mas que dia a dia que eu tenho a minha carreira, então, logo vagas para o tamanho das finanças, ao nível técnico profissional. Então, ao bucato a dia a dia que tenho a minha carreira, para o técnico superior. Também né, mas eu aplico falei para vaga e daí a comissão da função pública e eu bele manang renabá e então e renabá mas eu continuo a minha carreira e eu ia finanças mas eu retan confiança ou se instituição turno dar chefe de departamento quase tinanida mas bem também hareba carreira né carreira né mas que tenha direito. Então, eu tenho que adiar a minha carreira e eu vou teste e a comissão da função pública ou de manamba e a técnico superior. Eu vou ser comissão da função pública, mas eu retanfiar e serviço renabane ligado do único à minha área de conhecimento. Também finanças, né, é uma economia, é uma gestão financeira, será minha serviço, mas que eu tenho experiência para. Porque eu é mais gosta de aprender, gosta de aprender. Satã olho que a Indonésia nesse tempo e notariado né mas eu quero conabá e tenha taxa sirabe con essa e emolumentos é uma selo conabá certidão sirabe meita produz então o enhira é uma precisa e selo então é o responsável ba e orçamento e da né ba taxa da né. Então, vamos ir roubar as experiências, né? Mas vamos sacar com o Ministério das Finanças.
Maybe how sente kata ka how nia conhecimento laos ba área da noba. Então how buka teste e ha área na bem ligado ho how nia conhecimento básico. Né be how tama iha comissão da função pública ou de hareba área administração pública liga ho área gestão da recursos humanos. E a área de gestão de recursos humanos. E hanaba foi em serviço tinan ida loque seleção por mérito ba cargo chefia. Ba cargo chefia no dar diretora. Né be how aplica e how consegue liu. How liu e how sai diretora ba iha planeamento ba iha função pública. E a direção nacional de planeamento da função pública. Né be how serviço hanaba ligado ho funcionários públicos será ninha direito, liliu baixa progressão, tá momento na barra, unha direção, né? Areliu baixa avaliação, baixa avaliação de desempenho, baixa funcionário sernia. Então, ame resista e ame processa sernia direito, baixa sernia progressão. E o serviço serne roto, ligado ao gestão de recursos humanos, no bote barra, que lá lima ali tá tu aprende. Então, aprende o bate-barra e como há a ligação dia com o Ministério das Finanças. Momento na ba, o Ministério das Finanças tem ligação de trabalho com a Comissão da Função Pública, né? Arelio vai a staffing profile, né? Arelio vai a mapa pessoal. Arelio vai a mapa pessoal, então, momento da ba, né? A minha superior será, for confiança para o ensaio que ele prepara. Staffing profile da dia que o governo toma, que o funcionário será roto. Então, o momento, né, hau hau, hau nia serviço, e depois, pronto. E a ligação dia que também hau mais o Ministério das Finanças, e serviço ser na roto, e ligação lá o capaz de teves, lá o dia. E a Nabama, cari, o serviço ser na roto, e serviço ser selo que tá ligado vai a pensão, vai funcionários públicos ira. Ou em quando eu vou a minha carreira e saio nessa diretora e a minha ligação de trabalho com o Ministério de Solidariedade Social. Na mesma carreira, quando eu vou a pensão na reforma, começa a estudos, vai a estudos atuariais, a tu bela retene quando eu vou custo. Custo de vida ligado ao orçamento na BEMA que está e depois para o ENSA, o ENRIRA, funcionário da reta minha pensão, cari sustentabilidade, orçamento, governo, união, lá o ANUSA. Também tenho o governo, né, momento na BA, ita se dá, aplica regime contributivo, mas bem, ita aplica, ita bolo de um regime transitório. Né, be, tamba funcionário barra com a qualidade na tua reforma, a cara aquela coisa tem que almoço leída para depois bele halosira a tu bele ba descansa ho digno. Sim. Tamba a minha serviço ser ne roto, cara que há uma não confiança ida, então iha primeiro mandato, se irá for confiança vahau, a tu sai no dar diretora geral. Sim, se irá for hao diretora geral em substituição. Tambo momento na barra, a minha diretor-geral, reta nomeação, batur nessa comissário. Nia tem que rusik ela na minha posição, para depois nia bele basai comissário. Então, é o momento da barra, uma oportunidade da barra, e sira a minha confiança, substituir a barra, senhor Abel Fátima, minha Fátima. Nebe hau assume diretora geral quase 3 anos e tal, 3 anos e meio. E depois, como a minha comissão, né, minha Tina Lima, e o mandato ida. Então, primeiro mandato remata, mas faz segundo mandato. E mais segundo mandato na minha política, o encelo que tua, e depois halo seleção por mérito, halo reestruturação. Pronto, e amemos pronto, a cara que na fati compete, também a experiência na BEMA que a minha irmã, ou na ame membrana e candira, nessa esforça na fati, e a cara que né, compete na fati, né, e lá com, lá desanima, também, ou de anusama que mandato e demais, troca aí, tá, anusama, ame lá. Quer dizer que no dar humano e ter sentimento, cara. Oi, mandato e domain, né? Troca falita, né? Galé, pasti sira karaktau
Ya, hanya sempat dalam barak emak kuliah kata, oh ida mai hakar tau ni emak nasib ke mas. Sing antas utama ba sesong ikus, mai ita hamu untuk asisti publisidad di tirmai. Lai spera katak ita tama ona iha sesang ikus mabe antes de ita fahem malu hau siha karak husutan pergunta balung hene sing oing ita dadelia barak lasona husi studu namus karir profesional namus ia buat barak nabe ma hau fiar katak ema hutu nabe ma goras dadang asisti aprende ona buat balung ayah hau karak husutan kona ba familia. Kari senyora bele fahe unsa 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 senyora bele fahe tempo nebe masa limitado oin haurona ya program ya aktivitas barak ya parokia namu servisu hansane unsa senyora bele fahe senyora ni tempo atau na fating hari uang ya uma no servisu nebe dia au noi buat tu mai husi tenia vontade espírito vontade, né? Tem que força. E depois o encorajamento ser na bema que tem a família fova ita. Liliu tem a parceiro, não é? E tem a cabem. O enhira ser minha a tudo uma ita kata que ser amos fo fier baita, ser amos fo tempo baita. E aí tem a comunicação bamalo, está sempre na cloque bamalo, a botida sinceridade, honestidade, né, botida conti aí tem a família, respeito malo. Então, o enhira quando está respeito, quer dizer que está tudo tem a domem, né, galera, está tudo tem a fiar. Então, também domem o fiar, né, mas halo está, for confiança bamalo. Então, momento ida quando há o ba serviço, há o raihela há no ansira, o ensa raihela há no ansira, há nela mas pasti há tene kata agora da down ba serviço, ni o ansira rai o labar sira raihela hose. Por exemplo, há o sente contente tamba durante há o tau há no ansia, há ni mãe sempre há ni sorin. Ah. Kari kau ni forsa macam mana ba? Kau mahu ni main iha, entah kau sente kata kau lau mana, kau la sente kata preocupa, tambah ni main iha. Kau sente seguro, kau sente seguro. Entah kau dah ba serviço, kau tem que atender no horas, né? Tem que tau itanian ho disciplina, porque batida horas né, horário de trabalho, atu oensa tu fahe serviço ser né, itama tem que atender organiza hanusa. E compreensão moço se itania cabem, tamba itahader mai, italabele halo, porque niamas precisa ita tem que harenia. Ita harenia que ita tare itania oanka, ita tohanoen atu oensa ba serviço ka, então bat barak los. Mas pronto, ita belo organiza. Ita belo organiza, né, sang ohin né. Quando ita fofier fo domin ba malo, ita organiza buat tuatu dia. Dia ita rona buat barak ona husi Senyora Maria. Karik tuheta evidensya makas liu. Hau hanuin sedia kli ita dadelia o kuliah hamutuko Senyora Maria de Jesus Sarmento ni uang feto. Agora dadang hamutuko ita. Hau tusu perguntas ida hene. Hasa nudar uang veto kalau oh nudar uang husi main nebe ma bahau nene amazing ya ni hal buat barak ona oh insa ita buatnya sentimento nia nudar inang ida nomos saya nesang pasti importante ho di servi ia raido beng ida ne oh insa ita buatnya sentimento dia obrigada barak Yang ini nudar uang, orgulho tertebes, belehetan main ida nebemak forti tertebes, nebemak eduka tertebes, amin ansia keran, jadi amin hetan eduka saung ida nebemak forti tertebes, usi main pai, aminnya dedika saung usi kik ne. Pai sira nunca fo botida nebe mak jadi keran. Sempre fo exemplo nesa ami hakara ku truma. Fo esforso am para buka rasik atu bel hetan. No
agora kan mundo moderno lebih banyak kompetisi barak tebes, entah itu tu envolve kompetisi yang lara ni lah gampang. Jadi pai main edukasi atau saya emang lebih banyak mandiri, responsabilidade, saya emang ba emang seluk mos. Tengki respeita malo importante, tengki mos compartilha matenek aba emang seluk, nomos bele hare ema seluk respeita ema nebemak superior tengki hare di diak mos familia janemak dedikasang nebemak amain hupai hatung hela ba ami no ami nain siamos yene ami husiki kuan kedan ami nunca hetan buat nebemak jadi kedan Ami sempre asuluk ami kikuan ami fando si halo maun sira rumah halo es bafang tambah pai sira hanoring kan ami husikik katak bot tu lahetan ho fasil ya tambah nema ami bot penghira ami goza bot rumah ami feel katak orgulho naing hetan ya that's why dan nema dedikasang nema pai ho main rai hela mai ami. Jadi asa example ami hola bot rumah karik ami sinti dan wow ya ya tamanemak kompetisi da mundo da agora ne ita precisa a paciência mos a sacrifício extra va sacrifício no mos ya hakasan ya estuda na fatin ya tama prosesu forti ho kompetisi ne bemak mundo da agora ne ya jadi thank you double extra esforço ya atau soru abu tutu ida ne mak main sempre atung hele Miami Reza estuda Reza acompanha antong buat tutu bele fasil karik senyora iha mensajeng rumah baitanya malu veto potensial sira iha uma agora daung assisti program idane liliba veto joven sira agora daung karik iha lia menong o mensaje rumah karato bele ano iha mia mensaje maka hana sambat tira karik hana sambat tira baruk ne makla bele nia baruk ne makla bele agora la hatene buka aprende maseita baruk ne ita bele matenik mas ita baruk na fatin ya tamba ne ita bele buka sekolah tia tone be mas ita baruk na fatin ta la halo batida ne purke hane sambat tira karik ema mak obriga de ita ita hakarak paling ina ama dia sana ayo thank you bye sekolah entau nia mas bye sekolah mabe ikus buat nebe mek nia aprende nia la fofali ya la halo ida ne buat nebe mek hau hanorin bahanu oan sira makane sane I dilihatan obrigada barak ba malu sira nebe man akompanya ona hau si primeru to iha sesong ikus sane obrigada barak espera katak ohin lorong bele aprende buat balu husi senyora Maria de Jesus Sarmento nia experiencia I lorong diak ba malu sira hutu obrigada.